gosto tanto de você, até prefiro esconder. Deixa assim ficar subentendido, como uma ideia que existe na cabeça e não tem a menor obrigação de acontecer. Eu acho tão bonito isso, ser abstrato bem. A beleza mesmo tão fugaz. É uma ideia que existe na cabeça e não tem a menor pretensão de convencer. Pode até parecer fraqueza, pois que seja fraqueza, então a alegria que me dá, isso vai ser. Gentileza de vocês, muitíssimo obrigado. Tá tudo bem aí em cima? Eu gosto tanto de você que até prefiro esconder. Deixa assim ficar subentendido, como uma ideia. Pode crer, pode até parecer fraqueza, pois que seja fraqueza, então a alegria que me dá, isso vai sem eu dizer. Se amanhã não for nada disso, caberá. Gentileza de vocês. Eu queria dedicar este número à minha favorita, Tulipa Ruiz, com quem dividi este número no filme Homens São de Narte. E o resto a gente já sabe. Tulipa, I love you. Agora uma do disco novo. Chama-se O Sócio. Quando eu mandar, todo mundo levanta, começa a quicar. É essa mesmo, Sócio, por amor. Então, todo mundo sabe que deve ser verdade. Andar um grafitão nos muros da cidade, que o amor é uma oportunidade. Não importa o dor, é do sexo ou idade. Eu digo, repito, acredito no amor.
sócio do amor. Segue de volta. Eu troco likes e tribuno. Eu esperei você mostrar a sua decisão. Se o meu perfil no Facebook vai uma canção. Se o ícone ligar é positivo ou não. Eu troco likes, troco 5 até 7 likes e retribuo na última. Let me tell you about it. Já não tenho dentes pra contar. De quantos barrancos despenquei.
quantas pedras me atiraram, ou quantas atirei. Tanta farpa, tanta mentira, tanta falta do que dizer. Nem sempre é São Luís e se viver. Hoje eu não consigo mais me lembrar de quantas janelas me atirei e quanto rastro de incompreensão eu já deixei. Quanto maus motivos e tantas vezes desilusão. E quase nunca a vida é um balão. Mas o teu amor me cura de uma loucura qualquer. É encostar no teu peito, e se isso for algum defeito por mim, tudo bem, tudo bem. Mas o teu amor me cura de uma loucura qualquer. É encostar o teu peito. E se isso for algum defeito por mim, aleluia. No saxofone, Milton Guedes. Nos teclados, Hiroshi Mizutani, Pedro Augusto. Hoje eu estou de frente com um artista que há quase 30 anos vê a vida melhor no futuro. Vê isso por cima do muro de hipocrisia que insiste em nos rodear. Quantas e quantas vezes a gente se pega cantando músicas de Lulu Santos. Thank you.
menos assim caminha a humanidade. Ele é sucesso em todas as idades. Jovens e jovens de espírito não se cansam da arte desse carioca da gema, nascido Luiz Maurício Pragana do Santo. Adoro, só não vou te enganar. Eu sou
cheguem mais tarde. Ainda arde a lembrança de te ver aí tão contrariada. Proporcional. Fica muito bem se
que a vida é real. Eu quero.
cores dessa vida. O colônia na alegria de chegar.
califa. Clube.
Santos. Liga pra casa e avisa que vai demorar um pouquinho. Vocês estão bem aí em cima? Levanta pra eu ver vocês, está todo mundo rico, chique. Levanta, faz uma ola. Precisa não, vai dar muito trabalho. Obrigado. Sensacional. Coisa mais rica, né? Certas coisas que eu não sei dizer. Certas coisas que eu não sei dizer.
Vida melhor.
Mais uma vez, muito obrigado por hoje e por sempre. Isso não começou ontem, nem vai acabar amanhã, sabe como é que é? A fidelidade, a constância, mesmo a inconstância e a infidelidade, é nós, né? Muito obrigado. Muito obrigado. Voltem sempre. Claro que a gente estava na televisão hoje e por causa disso o baixo quebrou no número do Pretinho, a guitarra quebrou não sei aonde, eu esqueci algumas letras, errei algumas notas. Desculpa, mas mesmo quando a gente é ruim, a gente é bom pra caralho. O reconhecimento, o aplauso de vocês pro elenco do espetáculo. Na percussão, no violão, na coreografia e na alegria, Silvio Charlie. Nos teclados Roots, o habilidoso Pedro Augusto. Nas carrapetas e na MPC, o maestro do funk, sua santidade, o DJ Sunny Pitbull. Na bateria, o meu, o seu e o nosso, Serginho Melo. As participações especiais de meu compadre, meu irmão, sua excelência, o embaixador do samba, Pretinho da Serrinha. No slide guitar, o único que tem a coragem de fazer isso aqui, nesse território, o ganhador do Grammy Latino 2015 para um disco de rock, Rodrigo Suricato. O rapper mais interestadual do Brasil, Dom L. Meu crush artístico do ano, Silva! Na percussão e nos vocais, a encantadora senhorita Andréia Negreiros, no papel de Bela Robótica. Nosso escultor sonoro, nosso paisagista digital, Hiroshi Mizutani-san. No contrabaixo, esse artista, cantor, compositor, grande figura, parceiro há quase 10 anos, Jorge Ailton. Nos sopros, no vocal, este companheiro de mais de um quarto de século, de aventuras e desventuras, de tristezas, mas sobretudo de muita alegria e gargalhada, o talentosíssimo Milton Guedes! Chamo Luiz Maurício, mais conhecido como Lulu. Como se diz, voltem sempre. E lembrem-se, faça o amor ou não faça nada.
Deus, ano velho! Ah, esse foi o Lulu Santos ao vivo num show super alto astral, ao vivo aqui de São Paulo. Inclusive, o Lulu já está chegando aqui. Opa, querido, parabéns, que ótimo. Lindo show, lindo show. É, a gente teve dificuldades que podem acontecer, mas o importante é saber dar a volta. E tiveram diversas participações mais que especiais nesse show aqui de hoje, né? Deu pra sentir o astral, a energia de toda a galera. Eu queria saber como foi pra você. Foi bem legal. Eu adoro essas pessoas que são do nosso clube. É, Pretinho é uma pessoa que não tá em todos os espetáculos que a gente faz, mas sempre que ele pode, ele está. E ele é um adicional inacreditável, porque ele é realmente o que eu chamo ele, o embaixador do samba. Rodrigo Suricato é uma figura ímpar. Eu conheci ele na primeira temporada do The Voice Brasil e já conheci ele de antes. E ele fez o arranjo de Um Certo Alguém, que eu estou tocando aqui. E tem essa coisa dele ter sido honrado com o Grammy esse ano, Grammy Latino de, como eu já disse várias vezes, para um disco de rock, eu tive que decorar isso. Depois tem Dom L, que é assim, inacreditável rapper cearense, ele tem um dos flows e dos textos mais instigantes que eu já ouvi num rapper no Brasil, trazido por Silva. Esse realmente é o que eu acho que é a melhor aposta para um possível futuro do pop brasileiro. Ele é um grande cantor e compositor. Veja Júpiter, o novo álbum dele. Maravilhoso. E Clube Lux surgiu como uma alternativa à gravação de um disco novo para você, mas ela parece ter se tornado a menina dos seus olhos. Por que essa turnê é tão especial? É diferente. É porque 5 meses depois de eu ter lançado meu disco Luiz Maurício, foi o último disco de estúdio que eu fiz, músicas inéditas, eu fui levado por conselhos ruins a gravar e lançar um CD, um DVD ao vivo, 6 meses depois, assim. Foi um atropelamento de uma coisa por outra, de outra coisa por uma. E eu estava fazendo um espetáculo que eu já estava fazendo há 3, 4 anos, e que as músicas do Luiz Maurício entraram como um band-aid, assim, um jeitinho. Não era isso que eu queria. E eu queria fazer o que eu fiz agora, o que a gente aprontou para desembocar no Rock in Rio, que era um repertório que atualizasse, revisasse a minha música pelo prisma do que eu pus no Luiz Maurício, um som urbano contemporâneo. Agora, se vai me dar licença, eu vou beber um coco, tomando de cedo. Obrigado, Multishow. Tamo junto, de agora em diante. Valeu, muito obrigado. Obrigado. Querido, obrigada, parabéns. Maravilhoso, esse foi o Lulu Santos ao vivo, você só viu aqui no Multishow. E ó, fica ligado porque semana que vem, na sexta-feira, dia 18, a gente tem Ivete Sangalo, canta Caetano e Gil ao vivo diretamente de Salvador. Não vai perder, hein? Um beijo, até lá. Pois bem, chega.